registrar isso, né? Tá aí, ó. As boas-vindas aqui na Federação Portuguesa de Futebol. Que surpresa com a galera que preparou uma recepção. Olha aí, o pessoal colocou o videoclipe na... Aliás, a sede muito bonita aqui. Francisco, obrigado. Encontrei o Luizão do Benfica aí, uma galera da pós-graduação. Isso aqui também é um momento de fazer uma boquinha. Tomar um cafezinho também. Fazer o registro aí pra galera do Brasil e os clubes também. A galera tá sempre ligada lá na internet. Acompanhando, certo? Onde é que eu vou fazer? Eu vou fazer. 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 Eu